Pô, tá doido, cara. Tá na hora de achar alguém pra editar os vídeos do canal. Eu que dou play, eu que faço tudo. Opa! E seja bem-vindo ou bem-vinda para mais um vídeo aqui no canal da Dunk Code do YouTube. Hoje patrocinado pelo Monster. É, o energético eu tomo o dia inteiro. Não, brincadeira, eu não tô sendo patrocinado, mas caso o Monster tenha interesse em patrocinar o canal, eu aceito. Bom, pessoal, a dúvida que eu recebo muito no meu Instagram é qual que é o sistema operacional que eu utilizo para produção, para desenvolvimento real das minhas aplicações. Porque é o seguinte, se você for na plataforma da Dunk Code, você vai perceber que a maior parte das aulas está no Windows, né? 95% das aulas eu gravo no Windows. Claro que tem as aulas ensinando também como configurar o ambiente no Linux, no Mac, né? Mas na maior parte das vezes eu gravo no Windows. Isso porque o meu setup que eu tenho, e se você for no meu Instagram, você vai ver fotos, porque eu posto várias fotos do meu setup, vai ver que eu tenho três telas. Que eu utilizo o Windows no caso, e eu me acostumei a gravar as aulas lá, aulas de programação, tá? Então, para programação de aulas, quando eu dou para o pessoal, eu gravo no Windows. Apesar de tudo que eu faço no Mac, eu também faço no Windows e vice-versa. Então, eu gravo no Windows hoje, realmente porque são as aulas que eu gravo e eu me acostumei a utilizar o Windows e aquelas três telas, porque eu trabalho naquele formato já tem bastante tempo. Tá? E outro motivo que eu utilizo o Windows também é para desenvolvimento de jogos. No momento eu não estou desenvolvendo nenhum jogo, mas eu dou aulas constantemente sobre desenvolvimento de jogos. Tá? Mas para a produção hoje, que eu tenho aplicações no mercado, mais em específico a que tem mais destaque hoje, que tem mais usuários ativos, a plataforma EAD da Dunk Code, tudo que eu faço relacionado à plataforma da Dunk Code para fazer deploy e realmente sistemas que eu estou desenvolvendo real, não em aulas, mas eu mesmo programando, eu utilizo o Mac. Porque o Mac, ele é, assim, tem vários motivos para eu utilizar o Mac, tá? E muitas pessoas vão ver esse vídeo e vão falar, pô, esse motivo, só isso? Só por isso que o Gui usa Mac? O principal motivo é que eu me sinto mais à vontade utilizando o Mac para desenvolvimento web e mobile, só para ficar claro que é só para isso que eu utilizo meu MacBook hoje, né? O sistema operacional. Porque eu acho muito clean, tá? Realmente é, eu me sinto mais à vontade desenvolvendo aqui. Novamente, não para aulas, mas para as minhas aplicações que estão no mercado, que estão no ar. E não só web, eu desenvolvo mobile também, né? Tem um aplicativo da Dunk Code, por exemplo, para App Store, para Google Play. Se você não baixou ainda, você pode baixar, tá? Ah, e se você quer aprender a desenvolver qualquer site, sistema ou aplicativo, se liga o link aqui embaixo na descrição do Full Stack Master com dupla garantia. Jabá feito, vamos voltar para o vídeo, olha só. Então, mais o meu MacBook também, outro motivo que eu gosto muito de utilizar ele é o seguinte, tá? E aqui eu não estou entrando em nenhum termo técnico ainda, mas eu já vou falar daqui a pouco. Eu viajo bastante. Então, quando nas viagens acontece algum pepino, alguma coisa de problema de infraestrutura, ou alguma coisa que eu tenho que arrumar na plataforma, na viagem eu não vou estar com o meu computador, eu não vou estar com o Windows. Então, eu gosto de treinar para estar sempre programando no meu MacBook, porque eu viajo bastante, não sou nômade digital, mas eu viajo bastante, graças a Deus, como programador hoje permite isso, né? E aí eu gosto de me acostumar para estar sempre trabalhando no meu Mac. Cara, eu já contei a história uma vez que eu tive que no aeroporto, a plataforma estava dando instabilidade, eu tive que ir com o meu laptop resolver 20 minutos antes de embarcar no voo. Então também é uma questão de treino para eu estar sempre preparado e não estranhar quando eu precisar realmente utilizar só o meu MacBook para desenvolvimento real, né? Porque tem o desenvolvimento local e tem o desenvolvimento real. Então, assim, outro motivo também, e agora o principal, é que quando a gente faz o deploy da nossa aplicação, a gente está utilizando Linux, né? Se você utiliza o Windows, pelo amor de Deus, hoje as suas aplicações, na maior parte das vezes, vai estar em ambiente Linux. Certo? Então, o MacBook, o sistema operacional que eu utilizo, ele é baseado no Linux. Todos os comandos que eu executo no meu terminal aqui são comandos que eu executo também nas minhas aplicações que já estão no ar, ok? Então, isso também é outro motivo. Ou seja, todos os comandos aqui que eu executo, independente se eu estou trabalhando com Node, com PHP, o que for, vai ser praticamente igual quando a minha aplicação estiver no ar. Então, por exemplo, eu estou trabalhando com um banco de dados aqui. Tudo bem que, novamente, dá para fazer no Windows, mas aqui. Estou trabalhando com um banco de dados MySQL, por exemplo. Então, eu estou fazendo aqui pela linha de comando as operações, criar tabela, criar banco de dados, etc. e tal. Todos os comandos que eu estou fazendo aqui também são os comandos que eu vou utilizar quando a minha aplicação estiver no ar. Os comandos que eu utilizo para configurar o meu ambiente aqui, seja com Node.js ou com Apache, são os mesmos comandos que eu vou utilizar também em produção no Linux.
justamente porque o próprio Mac é baseado naquele sistema, tá? Esse é um dos motivos técnicos também. E eu acabei me acostumando realmente assim, hoje na minha cabeça é o seguinte, para dar aula é lá, é no meu estúdio, gravar no, nas minhas três telas, que eu fico à vontade, eu consigo usar uma tela para consulta às vezes, outra para dar aula, mas para produção, para meus projetos sérios que eu tenho, porque eu não tenho só a plataforma da Dunk Code, eu tenho outros sites também no ar, eu utilizo aqui o MacBook pela simplicidade, né? Novamente, todos os motivos que eu te falei, e também porque eu levo ele, carrego ele ao redor do mundo e fico acostumado, sabe? Não é aquele tipo de coisa que eu estou acostumado a trabalhar só naquele meu ambiente e aí eu vou e começo a trabalhar aqui no meu MacBook e fico desconfortável, tá? Então, é uma série de motivos, mas aqui eu listei os principais. Eu já fiz um vídeo aqui parecido no canal e muita gente falou que os motivos que eu dei foram rasos. Mas, cara, sim, eu poderia ficar falando aqui um milhão de motivos que o MacBook é simplesmente sensacional, o sistema operacional, o MacBook em si, mas esses são os meus motivos, sabe? Claro que deve haver outros motivos que eu também não estou me lembrando agora, mas de uma forma geral, sim, o MacBook para mim, assim, para desenvolvimento sério, eu acho que todo desenvolvedor, se tem a condição de investir, deveria investir, tá? Então é basicamente isso. Também é claro que as ferramentas que eu uso para desenvolvimento no Windows, para mobile e para web, eu utilizo o Visual Studio Code lá, Sublime Text, ambas as ferramentas estão disponíveis para o MacBook também, então não tem um baque tão grande assim quando eu estou trabalhando no Windows e venho para o Mac e vice-versa. Outra coisa também é que agora eu estou no meu apartamento, eu estou indo para lá de vez em quando e lá eu tenho meu estúdio, né? Eu tenho meu estúdio aqui na minha casa e tenho um estúdio no meu apartamento, então eu estou levando meu MacBook para lá. Então eu gosto de me acostumar e não sentir um baque tão grande fazer essa transição do Windows para o Mac, que é uma coisa que eu faço toda hora e sempre fiz, tá? Esses são alguns dos motivos, talvez sejam meio raso para você, né? Pelo preço do MacBook, mas são os meus motivos. Eu estou investindo em outro MacBook daqui a pouco, eu vou comprar, que esse meu aqui já tem 3 anos. Serve muito bem. Eu não consigo utilizar, por exemplo, o Unity para desenvolvimento de jogos aqui, porque trava, é horrível, mas creio que com o meu MacBook, essa barreira que eu tinha de não conseguir não dar aulas ou não conseguir desenvolver jogos, com o meu novo MacBook eu vou comprar, com certeza eu vou conseguir sem problemas nenhum. Claro que se for um jogo 2D, utilizando Java e Eclipse, que é o que eu ensino no curso, Game Maker até beleza, mas jogos 3D mais pesados fica horrível para desenvolver aqui, por isso que é só no momento web e mobile, ok? Então, este foi o vídeo de hoje, sem edição. Eu não tenho editor no canal, eu estou contratando. Pô, quase 60 mil inscritos. O canal aqui é meio que uma brincadeira, porque o meu foco principal está na empresa. Brincadeira que eu digo no sentido do tipo assim, sobrou tempo, eu venho no canal gravar vídeo, mas o canal cresce, o crescimento orgânico está muito grande, eu estou muito feliz que vocês gostam do meu conteúdo. E eu estou realmente agora contratando editor de vídeo e roteirista, enfim, né? Porque querendo ou não, novamente o meu foco é na empresa, na Dunk Code, é uma plataforma EAD. Mas eu vou começar a vir aqui no YouTube com mais frequência, até pelo crescimento do canal. Fico feliz. A receita que gera dá para pagar o domínio da Dunk Code e outras contas na empresa, mas eu tô aqui realmente para engajar com vocês e fazer as lives que eu faço constantemente, tá bom? Então no vídeo de hoje foi isso. Eu vou levantar porque eu não tenho editor, não tenho nada, eu simplesmente ligo a câmera do meu iPhone para começar a gravar. E eu vou ter que levantar para pausar e vocês vão ver isso, simplesmente porque eu não tô nem com o meu editor de vídeo aberto aqui. Então é isso, me prolonguei um pouco no vídeo, hoje eu tô mais empolgado, talvez seja pelo energético. Já é o meu terceiro que eu tô tomando, mas tudo bem. Tem que dar aula, tem que programar, tem que administrar a empresa e é isso aí, galera. Um forte abraço, deixa o like, se inscreve no canal e agora eu tô levantando a cadeira para pausar o vídeo. Tamo junto!